weapons and gear. We've got time before deployment. Hostile dropping into the area. Watch the skies. O problema é a bagunça desses meninos. Isso aqui é só um treinamento, cara. É só um treinamento, não começou o jogo não. Até começar, vai começar daqui a... Ele tem um videogame? Tem, ele comprou um videogame. Vou ver a margem aqui pra... Abaixa o telefone. Agora o pau vai quebrar. Tava aí, você tirou por quê? Já? Ô Enzo, você mexeu na minha... Para de ficar mexendo nessa mobilidade do negócio, Enzo. Corre não, safada. Ó, filha da puta. E não, Sarah? Você que entrou aí? Hero de puta! Vai. Saiu. Vai tá vendo aqui?
Mas ela apareceu ali não. Ele saiu? Ah, saiu. Por quê? Por quê? Ah, é, tem duas pessoas. Active.
vai. Quem é? Você marcou quantos com a Krieg 6? Sei. Você matou alguém da Krieg 6? Olha isso, velho. Da onde esse cara veio, filha da puta, velho? Quantos caras que eu já matei, Enzo? 10. Calma. Já lógico, papai é o cara. Quem que é esse aqui? Que não, gringo, burro. Treze kills. Qual a? Ah, duas, a Krieg e a outra. Não, não, pra esse jogo aí não. Esse Warzone ele é de graça.
Weapons and gear. You got time before deployment.
Time's over. Stand by for deployment to the war zone. Go!
UAV active. Enemy UAV active. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Tracked by an enemy team. Tread carefully. Check weapons and gear. You got time before deployment.
Rush to the safe zone. You got gas closing in fast. Hold out until the countdown is complete. Destroy for free. Any point worthy action will shorten its duration. Hostile patrol.
advised. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Withstand a resurgence countdown to guarantee your redeployment. Earn points to secure it faster. Enemy UAV active. Fire on my target.
weapon into the AO. Dropping into the area. Watch the skies. Top 10. Gas is moving.
enemy won this battle, but we'll be back to finish the war. Only